complicado. Quantas vezes discutimos só essa semana? Algo errado aconteceu. Machucado, perguntei se você ainda me ama. Preferiu não responder. Quando o peito e a razão já não falam a mesma língua, a direção da relação pode comprometer. Quando as frases de amor já não são tão bem-vindas, é bom usar a mente e seguir em frente, porque faz parte do jogo ganhar e perder. Mas infelizmente eu tenho que dizer, agora é tarde, eu sei que eu fiz minha parte, mas não sei porquê. Você fez de tudo evitando me ver, no momento em que eu mais precisei de você. Isso foi maldade, você foi covarde, e se quer saber como vou viver. Isso é complicado. Quantas vezes discutimos só essa semana? Algo errado aconteceu. Machucado, perguntei se você ainda me ama. Preferiu não responder. Quando o peito e a razão já não falam a mesma língua, a direção da relação pode comprometer. Quando as frases de amor já não são tão bem-vindas, é bom usar a mente e seguir em frente, porque mas infelizmente eu tenho que dizer, agora está. Você fez de tudo, evitando.